Kant, um dos mais importantes filósofos da história, foi diretor de escola e professor. Ele representou talvez o momento mais significativo da filosofia na Idade Moderna e ainda influencia profundamente os pensadores da atualidade. A filosofia de Kant, mais tarde designada como criticismo, representa a crítica mais radical a esta proposta do pensamento metafísico tal qual desenvolvido na Idade Média. Na Idade Antiga e na Média, entre os anos 400 a.C. e 1400 da nossa era, prevaleceu o modo metafísico de pensar. Para os filósofos dessa época, as coisas possuíam uma existência autônoma, objetiva, independente da consciência humana. Elas eram essências, criadas por Deus ou existindo eternamente. Assim, havia uma ideia de árvore perfeita, e as árvores que percebemos com os nossos sentidos são cópias imperfeitas de sua essência. O pensamento metafísico buscava conhecer os objetos atingindo sua essência. Do ponto de vista filosófico, a Idade Moderna é uma ruptura. Seus filósofos acreditavam que todo o conhecimento somente poderia vir a partir da razão natural, abandonando a metafísica e substituindo-a pela ciência, um período marcado pelo racionalismo e pelo naturalismo. Com o avanço do racionalismo e do naturalismo, já no final da Idade Média e começo da Idade Moderna, os homens vão se dando conta de que o conhecimento é uma atribuição da sua própria razão, da sua razão natural, e que não há nenhuma interferência de influências divinas transcendentais nesse processo de representação do ser, da realidade, dos objetos e de todos os entes e todas as situações. O que está ocorrendo é exatamente um processo de naturalização do mundo, de naturalização da razão humana e, consequentemente, um desencantamento da própria realidade. Os homens, por assim dizer, vão perdendo o medo desvendar todos os supostos mistérios da realidade. E isto é feito graças ao poder da sua razão natural. Há uma profunda crença de que a razão natural trará luzes sobre o mundo, permitindo ao homem ter uma visão mais objetiva da realidade. Esse período é conhecido como iluminismo. De modo geral, então, a filosofia moderna vai se preocupar profundamente com a questão do conhecimento. A discutir a capacidade que o homem tem de conhecer a realidade e ver como se realiza esse processo e, sobretudo, estabelecer os seus limites. Os filósofos desse período mostram que não há como chegar às essências das coisas. Assim, a única atitude deve ser dedicar-se ao conhecimento dos fenômenos, ou seja, aquilo que pode ser percebido pelas impressões sensíveis. Por meio da razão natural, da linguagem matemática e do contato experimental com os fenômenos, o pensamento científico vive um grande avanço. O que é extremamente significativo nesse momento é que este conhecimento científico a respeito das realidades naturais permite ao homem também manusear esta realidade, transformá-la como se ele fosse um co-criador desta realidade. Nós estamos falando do surgimento da técnica, ou seja, a ciência, ao surgir no início da era moderna, no contexto da cultura ocidental, não surge apenas como uma representação teórica da realidade, mas, sobretudo, como o conhecimento dos mecanismos que permitem ao homem interferir na transformação desta própria realidade. Na Idade Moderna, a ciência se transforma na mais importante instância cultural, principalmente pela contribuição que pode dar à evolução da técnica e na possibilidade que dá ao homem de adequar a realidade aos seus interesses. A filosofia vive uma profunda modificação. Sua principal preocupação deixa de ser conhecer a natureza do homem
e passa a ser compreender o processo pelo qual os homens constroem seu conhecimento. Kant estava profundamente impressionado com o resultado da física newtoniana. Para Kant, Newton era o próprio símbolo do sucesso, do conhecimento verdadeiro que a ciência tinha trazido à cultura da sua época. O papel, então, da filosofia era de mostrar não só a ciência, a física newtoniana é o modelo exemplar do conhecimento científico, mas este conhecimento é plenamente legitimado do ponto de vista da lógica, do ponto de vista da epistemologia. É a esta tarefa que o Kant se dedica. Kant analisa o processo de conhecimento humano para mostrar que a física era a aplicação das regras fundamentais do conhecimento racional que o homem poderia desenvolver. Para isso, fará a síntese de duas filosofias, o inatismo de René Descartes e o empirismo dos filósofos ingleses, particularmente de David Hume. Os filósofos ingleses defendiam a posição de que todo o nosso conhecimento só podia se dar mesmo através das impressões sensíveis. O espírito humano surgia como uma página em branco na qual as impressões sensíveis viriam registrar a sua representação dos dados da realidade. O Descartes defendia a existência de algumas ideias inatas, que eram, por assim dizer, constitutivas do próprio espírito humano e que, quando entrava em contato com o mundo natural, ele já trazia em si algumas proposições de cunho universal. Exemplo melhor deste processo seriam as ideias matemáticas, que estavam se revelando, então, àquela altura, muito fecundas para a construção do conhecimento científico. De modo geral, Kant explica que o conteúdo do conhecimento vem das impressões sensíveis, como queriam Hume e os empiristas. Por outro lado, para esse conteúdo ser de fato conhecido, deve ser organizado e ordenado na consciência, de acordo com uma estrutura que já está no sujeito que a conhece. Assim, para conhecer, o homem precisa da experiência sensível, mas também necessita de uma estrutura lógica que organize esses dados empíricos. Foi assim que o Kant constituiu a sua famosa teoria do conhecimento, de acordo com a qual o nosso conhecimento é formado, sim, com a contribuição imprescindível de intuições que são fornecidas pela nossa sensibilidade, mas intuições que precisam ser articuladas, sistematizadas, esquematizadas, por esquemas a priori que são constitutivos da própria racionalidade humana, da própria condição do conhecimento. Para Kant, a sensibilidade não é um registro mecânico como pensava Hume. O sujeito humano depende de esquemas ordenadores ou estruturas formais presentes a priori no sujeito, que são o tempo e o espaço. Com a aplicação desses esquemas ordenadores, dessas formas a priori, o sujeito consegue organizar os conteúdos que são passados a ele a partir da experiência sensível. Segundo Kant, nós não podemos aprender a essência dos objetos, mas apenas seus fenômenos, ou seja, somente aquilo que se pode observar. Quer dizer, o mundo, a árvore lá que nós estamos vendo, aí a janela, na verdade, não chega bonitinho assim lá no cérebro, não. Ao contrário, vem uma onda eletromagnética que vai pegando a retina e vai mandando. É uma coisa atrás da outra, é carreirinha, né? E chega, o que vai acontecer lá no cérebro? Aquilo que acontece na televisão. Quer dizer, o que é a televisão? A televisão, a onda eletromagnética, ela é pontual. Ela vai uma atrás da outra, quer dizer, o fenômeno, a emissão da luz verde no meu olho, ela vem assim, uma coisa atrás da outra. Aí chega lá no cérebro, é que se faz a organização. Então, primeiro uma organização espacial, forma uma silhueta.
E depois, isto dura no tempo. E a duração no tempo é que dá a ideia de uma imagem permanente. Então está. Mas o nosso olho não está vendo assim. Quem está vendo assim é o cérebro. E é o que acontece na televisão. O que, que faz na televisão? A câmera, ela pega a imagem e é em linhas, né? Como a gente sabe, é uma varredura. E é transmitido depois para o espaço, né? Também em ondas, em fileira, não é? É um fio. E que chega lá no monitor, que, quer dizer, vai fazer aquela varredura 24 quadros por segundo, e que isso vai permitir que o olho faça o mesmo processo, etc. e tal. Ou seja, tanto a imagem, e depois o Kant joga para o conceito, são constructos. É por isso que o computador que foi feito, a imagem e semelhança do sistema nervoso, justamente chamou, no primeiro momento, cérebro eletrônico e depois chama processador. Por quê? O que, que acontece? Todos os comandos que nós damos são bits, né? São, lá, são pontos unitários. O que, que o processador faz? Organiza, sintetiza. E para o Kant, toda atividade do conhecimento é uma atividade de síntese e não de análise. Este poder de sintetizar que é o X da questão. Mas para fazer isso, nós temos que ter um processador interno. E o processador é o sujeito transcendental. Por quê? Porque ele tem um software lá dentro que permite fazer isso. Então, eu acho que o mais concreto que tem é isso, porque, na verdade, o processador está imitando aquilo que supostamente nós fazemos, que a gente nem sabe como é que o cérebro faz todo esse negócio. O que, que tem a química, a neurologia a ver com tudo isso, né? Por mais que você estude aí na neurociência como é que o cérebro, as células, neurônios estão funcionando, o que, que acontece com eles do ponto de vista energético, do ponto de vista químico, né? A sinapse lá, todas aquelas coisas. O problema é que gera um sentido. Quer dizer, que tem uma base física, química, biológica, não é inegável, né? Tanto que você ficar 2 minutos sem oxigênio, pifa tudo, né? Mas, ao mesmo tempo, gera uma cadeia de significações aí que transcende esse contato físico. Porque todos os nossos conceitos, né, por exemplo, o conceito de sofá, quer dizer, quando eu chego a essa representação, eu chego na ponta do processo, eu não vejo. Quer dizer, nós não assistimos ao processamento em si. Por isso, né, olha, você vê como tudo vai se encaixando. De onde vem o construtivismo de Piaget? Do Kant. Quer dizer, o Kant mostrou que o sujeito é ativo, o sujeito não é passivo, né? Mas essa atividade é como se você pusesse um andaime para construir o prédio. Você põe um andaime, constrói um andar. Aí você aumenta o andaime, constrói o próximo andar. Quer dizer, são estruturas, aliás, andaime chama estrutura, né? Estruturas metálicas que você vai usando para compor. E isso foi o que o Piaget tentou mostrar, inclusive empiricamente. Ele tinha uma grande admiração pelo Kant e ele quis dar uma, assim como Newton fez a física, ele queria fazer uma ciência da psicologia que mostrasse o mesmo processo. Quer dizer, a psicogênese, né? E depois a noogênese também, quer dizer, como é que a própria razão procede dessa maneira, né? Na teoria do conhecimento de Kant, além das intuições sensíveis que recebemos e da organização dessas informações pelas estruturas de conhecimento que todo homem possui, há uma terceira faculdade que é a razão. A razão é a faculdade das ideias. Qual foi o erro dos metafísicos que ele criticava? Foi ter confundido o que era objeto das ideias, objeto do pensamento, como se fosse conteúdo de conhecimento. Então, as ideias da razão, entre as quais as mais importantes, a ideia de mundo, a ideia de alma e a ideia de Deus, são ideias pensadas,
mas não conhecidas. Então, qual foi o grande equívoco da metafísica? Ter acreditado que, porque ela podia pensar as ideias de mundo, as ideias de Deus e as ideias de alma, que estas entidades pudessem ser objeto de conhecimento e, portanto, pudessem existir. Para Kant, era legítimo pensar essas ideias, desde que não se concluísse que fossem objeto de conhecimento. Para ele, quem conhece o real é a ciência. Somente os fenômenos podem ser realmente conhecidos. Kant era uma personalidade muito interessante e, segundo a crônica, que sempre acompanha a história da filosofia, ele teria exposto ao mordomo de sua casa, as conclusões desse seu grande projeto, que se expressava nas suas três grandes obras: a Crítica da Razão Pura Teórica, a Crítica da Razão Pura Prática e a Crítica do Juízo. E ao contar para o mordomo quais teriam sido as conclusões da Crítica da Razão Pura Teórica, ou seja, esta teoria que eu acabei de apresentar, ou seja, que Deus, alma e mundo são ideias pensadas, mas não são realidades conhecidas, o mordomo ficou muito chocado e repreendeu severamente o Kant, dizendo: mas como você, uma pessoa tão religiosa, ele era adepto do pietismo, uma denominação no protestantismo, bastante rigoroso, e dizia: como você, uma pessoa com tão boa formação religiosa, pode chegar a uma conclusão dessa? O que vai sua mãe vai pensar disso? Aí o Kant teria dito ao mordomo: não se preocupe, o que eu destruí na Crítica da Razão Pura Teórica, eu vou reconstituir na Crítica da Razão Pura Prática. E nós entramos assim na segunda parte da grande obra kantiana. Estas três ideias da metafísica tradicional, Deus, alma e mundo, que não são ideias, não são conceitos correspondentes a fenômenos que pudessem ser conhecidos, estas entidades que não podem ser conhecidas devem ser pressupostas. Por quê? Porque elas são condições sine qua non para a legitimação e para a fundamentação da moralidade, que deve ser entendida em Kant do mesmo modo que nós entendíamos a questão do conhecimento. Ou seja, a moral é um fato na realidade humana. Os homens praticam a moral não como uma mera circunstância histórica, cultural, mas por uma necessidade interna. Para Kant, a moral se impõe ao homem como uma força universal. Assim como a ciência, a moral não se impõe por necessidades psicológicas, culturais ou sociais, mas por exigências transcendentais que constituem a própria estrutura de todos os homens. É proibido matar o próximo, não devido a leis ou por respeito ao próximo, mas por uma força interna que exige bondade, um bem agir. Para Kant, o fato de o homem ser um ente moral demonstra a existência de mundo, de alma, de Deus. A ética, portanto, ela deve ser seguida pelos homens, deve haver este esforço de incorporação da ética, do mesmo modo, de modo análogo a esse esforço de incorporação do conhecimento científico, porque faz parte da própria estrutura constitutiva da experiência e da atividade humana. E é nesse contexto, inclusive, que nós podemos conceber a contribuição que o Kant dá para a gente pensar a educação. É interessante observar que ele não escreveu nenhum tratado que tivesse por tema específico a educação ou a política. Mas eu diria que isso transpira de toda a sua obra, porque a razão de ser da existência de uma sociedade
em processo de civilização, em processo histórico, e toda a construção do indivíduo está sempre relacionada com a busca da realização desta perfeição humana, de que o sujeito humano, tanto coletivo, no caso da sociedade, como no individual, no caso da pessoa, toda a sua razão de ser, todo o investimento de sua existência deve ser na linha de superar a sua condição de pura empiricidade, de pura naturalidade, de pura instintividade, para se tornar exatamente esse sujeito autônomo, ou seja, o sujeito que age em função e a partir das condições estruturais que o constituem. É por isso que a pedagogia dele é toda baseada nesta proposta de emancipação do espírito, de emancipação do sujeito, da postura do sujeito como um sujeito autônomo, que atinja a sua maioridade, esta expressão que ele usa, para a qual ele carreia todo o investimento da filosofia, todo o investimento da pedagogia, no sentido de que nós passemos a nos conduzir não por imposições externas, mas pela própria condição do nosso modo propriamente humano de ser, que é de ser guiado por este sujeito estrutural que está à base da nossa própria existência. Kant acredita que a humanidade passa por um processo constante de aperfeiçoamento e que o indivíduo deve buscar a perfeição no plano pessoal. Daí sua proposta pedagógica de criar condições para possibilitar a realização desse esforço. Kant valoriza a disciplina, para ele um instrumento fecundo para que o sujeito possa tornar compatível uma existência com as pressões concretas e as circunstâncias que o envolvem. Segundo Kant, o homem deve ser culto, no sentido de aprimorar sua capacidade de conhecimento. Isso nos mostra um Kant que, como pessoa, como educador, devemos lembrar que ele foi professor ao longo de toda a sua vida, foi diretor de ginásio. Kant levou tão a sério esse seu projeto de vida que sequer ele saiu de sua cidade, ele não viajou. Ele era professor de geografia, ele era também formado em geografia, formado na própria Universidade de Königsberg. E era uma pessoa extremamente sistemática, a tal ponto que a população de Königsberg acertava os seus relógios por um passeio que o Kant realizava todos os dias na praça pública, exatamente às 16h. Apenas duas vezes ao longo de sua existência adulta ele falhou a este compromisso. O primeiro foi quando soube da eclosão da Revolução Francesa. O impacto foi tão grande, porque certamente ele entendeu a importância desse evento histórico, inclusive para o iluminismo. Eu acho que o Kant foi profético aí, porque a Revolução Francesa foi uma tentativa política de implementar historicamente as consequências do iluminismo. Deu no que deu, nós sabemos concretamente, mas não há dúvida alguma de que ela representou um marco nessa trajetória que marcou a história do Ocidente e, consequentemente, do resto do mundo, que foi justamente a tentativa de fazer com que a história humana se desse de acordo com os ditames da razão. E a outra vez que o Kant falhou o seu compromisso foi quando da leitura do Emílio de Rousseau, que é justamente a obra sobre a pedagogia, sobre a educação, o que ela emblematicamente representou. Não tanto pelas suas conclusões particulares, mas exatamente pela postura que Rousseau, também de uma forma quase que profética, assumiu na consideração da educação, sobretudo no fato
de estar descobrindo a infância, né, e a criança como sujeito central do processo pedagógico. Para Kant, todos os investimentos pedagógicos devem ser na direção de promover a busca pela perfeição, que se dá pela plenitude da moralidade. Para tanto, deveria-se promover a disciplina, não como forma de opressão, mas para se superar o comportamento puramente instintivo. Valorizava a ampliação do conhecimento, particularmente o conhecimento científico, mas também da arte e da estética. Acreditava, enfim, que o sujeito deveria tornar-se cada vez mais moral, prudente, culto e emancipado. De toda essa proposta da filosofia kantiana, certamente nós podemos concluir que a tarefa da política no que diz respeito à sociedade e a tarefa da educação no que diz respeito à pessoa humana é de transformar todos os sujeitos humanos em processo de educação em sujeitos disciplinados que busquem superar, que busquem viver independentemente da sua materialidade animal, de suas pulsões instintivas, e um sujeito culto que explore todas as suas potencialidades de conhecimento, particularmente a partir da ciência, de um sujeito prudente que saiba conviver com as circunstâncias históricas num espírito de paz, de harmonia social, e finalmente de um sujeito moral, ou seja, aquele que atingiu a plenitude de uma existência pautada nas exigências transcendentais da eticidade. Certamente nós estamos aqui diante de palavras talvez muito marcadas pelo seu tempo histórico, mas que na sua significação mais profunda continuam tendo extrema validade no contexto histórico contemporâneo, onde, apesar de todas as mudanças, nós continuamos tendo que enfrentar, em política e em educação, estes mesmos desafios, tentando responder quem somos nós, os homens, o que podemos saber e o que devemos fazer.